Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. Faça essa reprogramação mental com fé e você terá um milagre financeiro muito em breve. Essa reprogramação mental com certeza irá te ajudar a mudar a sua mentalidade, mas para que você tenha mais dinheiro é preciso que entre em ação. Por isso, eu te convido a conhecer a nossa mentoria Mensageiro Próspero, onde você irá aprender e terá total acompanhamento para fazer dinheiro usando a internet, com 1 a 2 horas por dia, e mesmo que você seja um completo iniciante. O link para saber mais está aqui na descrição do vídeo. Agora, vamos começar. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar. 7, 4. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. 8. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 2, 0. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. 2, 0. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 2, 0. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7, 4. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente. 2, 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais de 4 financeiramente. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 2, 0. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para 0. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Receber mais dinheiro. 8. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 2, 0. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7, 4. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais prosperidade. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. 5. Que pode ser utilizado para criar 0. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago para receber mais dinheiro. 8. Há dinheiro suficiente
para eu criar uma vida próspera. 5, 2, 0. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 8. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 2, 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. 5, 2. Para criar um novo zero. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 5, 2, 0. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 8. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. E permito que ele flua alegremente pela minha vida. 2, 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5, 2. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 5, 2. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 8. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 2. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. 7, 4. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar 2. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago. 7, 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato. 5, 2. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 8. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. 8. E permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5, 2, 0.
Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim
100, eu mereço toda riqueza, 7, prosperidade. 4, estou pronto e disposto a receber mais dinheiro, dinheiro é agora. Energia que pode ser utilizada para criar um 5. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 7, 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. 0. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 5. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 7. 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. 0. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. 7. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 7. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. 7. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 4. Eu sou filho de Deus e tenho
todo o direito de prosperar financeiramente. 2. Meu dinheiro, zero. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. E permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. 7. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais do que esperar. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um pouco. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 7. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 0. Mais dinheiro. 7. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. 2. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. 4. E permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Energia que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago receber mais dinheiro. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7. 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Meu dinheiro. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. 2. 0.
Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus. Tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. 5, 2, 0. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 8. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. 2, 0. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. 2, 0. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7, 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago primeiro. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 7, 4. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. 0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. 8. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 2, 0. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda a riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. 2, 0. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 2, 0.
Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente para minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para zero. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais prosperidade. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizado para criar zero. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Pode ser utilizada para criar um novo zero. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e zero. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O
dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vem para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica
porque eu me pago o preço. 7 mais 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato. 5. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. 7 mais 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz. 5. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza, prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um. 5. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. 7. 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza, prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Energia que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago o preço. Receber 7, 4. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente
pela minha vida. Uma vida sim, eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago por isso. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato e muito feliz por isso. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Riqueza e prosperidade.
estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago isso. Zero. Mais dinheiro. 7. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7, 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5, 2. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7, 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5, 2. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Sou grato. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7, 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. 5. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Que pode ser utilizada para criar um novo. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago preço. 2 mais 0. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. 7, 4. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar.
prosperar financeiramente. Cinco, eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Sete, e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Oito, eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago primeiro. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro e permito que ele flua alegremente pela minha vida. Zero. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar. Oito. O dinheiro é uma energia que pode ser utilizada para criar um novo mundo com novas oportunidades. Eu mereço receber mais dinheiro. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Toda a riqueza e prosperidade. Estou pronto e disposto a receber mais dinheiro agora. Meu dinheiro se multiplica porque eu me pago preço. Há dinheiro suficiente para eu criar uma vida próspera. 2.0. Eu permito que minha riqueza se expanda e eu vivo em conforto e alegria todos os dias. Eu sou filho de Deus e tenho todo o direito de prosperar financeiramente. Eu estou liberto de toda a resistência antiga que tinha ao dinheiro. Permito que ele flua alegremente. 2.0. Eu mereço toda a riqueza e prosperidade que eu possa imaginar.